assim. Este pé é muito bom porque não deixa que o tecido de cima estique. Ele traciona o tecido, ele puxa o tecido, ao mesmo tempo que os dentinhos de baixo puxou o tecido para trás, este calcador também tem os dentinhos que faz com que os tecidos não desandem entre si. De maneira que fica tudo muito direitinho.